Produtores de abacate de São Sebastião do Paraíso, no sudoeste de Minas Gerais, investiram em tecnologia com o apoio da EPAMIG. E a produção de abacate da propriedade rendeu. Além de azeite à base da fruta, hoje a família oferece também cosméticos elaborados com abacate. O último levantamento do IBGE indicou que Minas Gerais é o segundo maior produtor de abacate do país, com 100 mil toneladas produzidas, representando 29,6% do total nacional. A produtividade ficou em 15.763 quilos por hectare. As principais regiões produtoras são Alto Paranaíba, Sul de Minas, Zona da Mata e Triângulo. O fruto tem levado desenvolvimento para os quatro cantos do estado. Minas possui cerca de 610 estabelecimentos agropecuários dedicados à produção de abacate. E para provar a versatilidade que ele pode oferecer, uma propriedade no município de São Sebastião do Paraíso, no sudoeste do estado, tem investido na extração do azeite de abacate. A primeira extração que a gente fez do azeite de abacate foi experimental na fazenda da EPAMIG em Maria da Fé. Eles tinham lá um lagar pequeno de uso para a oliva, que eles estavam já implementando alguns pomares de oliva na região ali na Serra da Mantiqueira. E a gente, em conversa com o pesquisador da EPAMIG na época, o Adelso, a gente conseguiu converter isso numa ação. A gente pegou, a gente fez uma viagem um dia lá de caminhonete, levou o abacate e conseguimos extrair o azeite. Animamos com isso. Aí a gente partiu para segunda etapa, que era tirar o sonho do papel, né? Que era fazer a indústria e como que a gente iria fazer isso. A ideia da extração do azeite de abacate teve um motivo. A família de produtores buscava alternativas para evitar perdas com frutos que não atendiam aos padrões do mercado. Foi feito então investimento em uma agroindústria para realizar o processamento. Nós perdíamos muito fruto que não ia para o mercado. E resolvemos pensamos em fazer uma indústria de extração de óleo de abacate, de azeite, né? E a EPAMIG tem uma unidade que trabalha com óleo de oliva. Então, o primeiro passo é entrar em contato com eles. Levei, inicialmente, 12 caixas de abacate, 6 da variedade Margarida e 6 da Breda. Pus na caminhonete e fui para lá. Aí fiquei lá 2, 3 dias. E deu azeite. A família inovou no uso das tecnologias desenvolvidas pela EPAMIG, aproveitando o trabalho pioneiro realizado pela empresa na extração do azeite de oliva, decidiu aproveitar o conhecimento para a produção do óleo de abacate. O grande entrave para a produção do azeite de abacate está justamente na sua comercialização. Apesar das características químicas serem muito semelhantes ao azeite de oliva, grande parte da população desconhece o seu potencial de uso na alimentação, principalmente pela comparação com o próprio azeite de oliva, quando se leva aspectos sensoriais, ou seja, o aroma e o sabor, que são completamente diferentes. Por isso, o azeite de abacate tem sido usado para outras finalidades. Uma maneira de se contornar esse problema, além da utilização do azeite de abacate na alimentação, é utilizá-lo para outros fins. E nisso, a indústria cosmética atua perfeitamente com a cadeia produtiva do azeite de abacate, porque em sua composição existe uma grande concentração de ácido oleico, que é uma gordura monoinsaturada, e também um alto teor de polifenol. Essas duas substâncias são muito desejadas para a elaboração de cosméticos, principalmente quando se fala em sabonete, creme, shampoos e outros. Sabendo dessa demanda, a família do Carlos fez investimento em uma linha de cosméticos à base do abacate. A Júnia, minha esposa, veio trabalhar com a gente há uns 4 anos atrás e ela sempre gostou muito, muito vaidosa, né? Sempre gostou muito dessa área de cosméticos, né? E mulher geralmente gosta, né? Se sente valorizada, né? No uso de bons produtos. E a gente começou a desenvolver. Inicialmente,
a gente começou a fazer em escala laboratorial. A gente fazia algum cosmético e distribuía para os amigos. A gente viu que deu certo, então a gente passou a fazer os cosméticos com as nossas fórmulas, com alguns parceiros, e o mais legal é que recentemente a gente inaugurou a fábrica de sabonete e shampoo sólido. O azeite foi o primeiro de uma linha de produtos derivados que busca aproveitar ao máximo as potencialidades do abacate. Já tínhamos o azeite. E aí ficamos pensando aonde mais a gente poderia incluí-lo. E aí em passeios nossos surgiu a inspiração. A gente já tinha visto alguma coisa, pouca coisa na verdade, de cosméticos com azeite de oliva. E eu pensei, juntamente com o seu Zé Carlos, por que não cosméticos com azeite de abacate? Tão tropical, tão a nossa cara, tão brasileiro. E aí começamos as nossas tentativas, né? As nossas primeiras tentativas foram cremes para o corpo, para as mãos, e levou assim mais de anos para poder dar certo o primeiro. Aí nós nos animamos e começamos a fazer a linha capilar, os sabonetes, hidratante labial, que é um sucesso. A Epamig começou a testar a extração do abacate pelo método de centrifugação para garantir o uso do maquinário em períodos de entressafra da oliveira. A colheita de azeitona se concentra entre os meses de janeiro e abril. Os produtores rurais ressaltam a importância do apoio da Epamig no empreendimento familiar. A Epamig, no início, foi uma grande parceira nossa, né, de desenvolvimento de tecnologia. É claro que atualmente a gente caminhou com pernas próprias, mas a origem lá atrás a gente não esquece deles, porque foi fundamental para a gente dar o primeiro passo. E a gente é muito grato a eles, né, por tudo que eles fizeram e fazem pela gente, né? A gente é bem satisfeito com eles, sim. É uma troca de experiência que é muito válida, entendeu? Eles têm o conhecimento que ajuda a gente a fazer o nosso desenvolvimento, que ajudou a fazer o nosso desenvolvimento industrial, assim, muito bem feito. Então é muito gratificante a gente gerar tecnologia e levar ao conhecimento nacional o nome da nossa terra, de nosso estado.